Ele trouxe pressa, mas vai ter compromisso. Aí, ó. Esse, mano, lá dentro. É um passeio, né? Apresentação. É só uma família. Tem uma família que come, né? Quem foi, não? Café, né? Café? São constellation, né? Globotrot. Olha o tricolor aí, a Santa Cruz, ó. Quem gera é ela do peitão ali, viu, velho? Volta pra andar descendo. Olha, uma Ferrari. Cadê Del? Olha a máquina. Olha lá, meu carro, vou perder o cara. Eu deixei com ele só hoje. Ei, tá bola em ouro. Tá bola em ouro. Já vai pra hoje. Olha lá, olha o carro. Isso aí é egoísta, só anda dois, né? Anda um, não mesmo, só anda um. E um anda na sua roda. Isso é carro de corrida da antiga, né? É carro de corrida da antiga. E um anda na vem cabeção. Nenhuma das três pode. Olha que tal que botou a frescurinha no parque. É bolado, será que eu tô com esse carro rebolado que é mostrado? A caixeira carne de 2 sacos aí.
Ele tá esperando o outro, hein? Vai fazer um pega. Caralho. Ela passei na bunda. Oi? Ela passei na bunda. Olha o Papa. Jogona. Olha. Invocado, né, Leidinho? Olha, foi o quebrou, cara. Oi? Tá carregado. Tá carregado?